Autorizado para cobrança, o Rezende na batida forte, o desvio e o gol! Gol do Rezende! Emerson! A bola desviou na barreira e matou completamente o goleiro Jefferson. O Rezende empata a partida no final do primeiro tempo. A gente treina muito, mas a gente também às vezes tem que contar um pouquinho com a sorte. A intenção minha não era desviar, era ser direto no gol, que é meu ponto forte. Essa bola parada é muito forte minha. A intenção era ser direta, mas a parte do céu abençoou, ela desviou. Importante é o gol. Ah, legal, obrigado. Lembrando que o time do Rezende é o mesmo para o segundo tempo. Rob. Beleza, hein? Perna direita na bola, levanta de novo para Ferreira. Tira de lá o Emerson. Recua apertado lá para Emerson. Ele saiu o Gleison. Um perde e ganha danado lá na intermediária de defesa do Botafogo. Este é Emerson. Com o Alisson. Você vê que o Ferreira a todo instante é o que necessita da vitória para se aproximar do G4. O Alisson com o Edilson pedindo na frente. Ele levanta. O novo consagrando a defesa, afastou o Leandro Teixeira, recomeça com o zagueiro Emerson. Aí vem o lançamento, ele cabeceou e o Andrade fez uma grande defesa. Esse final, o Edilson invisível em 100 cores, incluindo preto e branco. É pro Ailton, saiu o cruzamento. O quiz da Copa do Mundo no intervalo Band. Para que vocês tenham ideia, esse foi o 12º gol do Duque de Caxias. Voltou com o Juninho. Mais atrás com o Emerson. Ex-Rezende. Chegou neste ano para o Duque. Está na sua 9ª participação nesse campeonato. Colocando na frente com o Marco Júnior. Chega para afastar o Emerson. É arremesso lateral que perdeu. Bom ataque do Fluminense. O levantamento foi feito. Vai chegando no Walter. Esse aí é o Emerson. Bate para frente o Emerson. Esse é o Emerson. De novo o Emerson. Vai chegando o Walter. Chutão pra frente do Emerson. Linhas de 4. Rodolfo, Guti, Emerson, Rodrigues. Lennon, Santos, Oeste e Juninho. Pra quem, Bruno? Agradeceu lá do outro lado. Esse atrás pro Wagner. O levantamento feito, não chega no Walter. Foi xingado por reclamação, alguma coisa desse tipo. Mas a bem da verdade é que depois da... O zagueiro Felipe Machado fez o toque no meio de campo ali com o Emerson. Quando coloca no chão... Tenta fazer o giro por ali, o Emerson aperta na marcação o Michael Suell e acaba cometendo a falta. A gente vai chegando aí na marca de 39 minutos. Botafogo vai vencendo o Rezende por 1-0. Antônio Carlos de cabeça. O passe foi errado. Emerson toca a bola de lado. Aí é lançamento cumprido, a bola nas costas ali do lateral do... Na derrota no início, o primeiro jogo da Taça Rio. Fluminense que... O Fluminense que enfrenta o Nova Iguaçu. Pede a bola. Volta a jogada com Emerson. Bolas paradas, né, Luiz? Corner, falta, lateral, tudo com ele. Inclusive a bola do gol, né? Emerson. Hiroshi pede o cruzamento. Tenta sair no contra-ataque o Rezende. Tem lançamento longo. Bom corte do Léo Moura. Emerson faz a proteção, vai para Emerson. Yuri pediu a devolução. Passe muito forte do Rômulo buscando o Felipe, né? Trouxe para o pé direito ainda o Éder Luiz, colocou para o William Barbio. Apareceu ali a zaga do Rezende. Todo mundo vai sobrar, pegou o Barbio de primeira, bateu em cima do zagueiro para o outro.
Olhou e fez o lançamento lá para dentro da área, veio um desvio de cabeça, a tentativa seria do Felipe ali na pequena área. Emerson chega cortando. Vamos chegando a 40. 8 gols do campeonato, está fazendo o seu terceiro jogo. O Vasco com uma boa média da competição. Verdade. Este é o Emerson. Aperta a marcação ali o Leonardo. O Emerson se enrolou todo. Leonardo tomou a bola e a falta não, segundo a arbitragem. Passe do Dudu na direção do Emerson. Aberto aqui pela esquerda, você tá vendo. E a cobertura vai aonde você for. Sorte. Éder Luiz pegou aqui na direita. Chegou o Emerson primeiro e tocou para fora. Dando algumas oportunidades. Segundo tempo, o Vasco cria muito mais do que criou no primeiro tempo. Embora no primeiro tempo tenha feito 2 gols e no segundo só 1, mas o resultado da partida e a atuação dele, sim, né? Com passe para. Lucas pelo lado direito. Bola para pintar cruzamento. Bruno Mendes pediu, levanta na área, tirou de joelho ali a defesa. Vai arriscar de longe, botou na frente o Emerson. A bola se perde, houve o desviamento, levanta na área, o corte da defesa. Pedindo na meia-lua, Lucas arrisca o cruzamento rasteiro, corte do Emerson. De novo Lucas. Tem o Emerson oferecendo resistência. O Lucas ganhou. Só vou pedir a confirmação aqui para a equipe do Premier. Né? Esse foi 2010 na frente, vai embora. Aí tentou passar em jogadores do Rezende. Aí o Emerson. Correria do Bruno. Olha o Emerson. Marcelo. Olha aquele frio. The sound that comes like grass.